Mostrar aqui para vocês um pouco aqui dos cajueiros, que já tá chegando a safra do caju. Olha os cajueiros aqui, ó. E para dar mais fruta, pessoal, mais rápido, água com açúcar, vocês polvilizam nas folhas do cajueiro. Aí dá mais fruta, certo? Mais rápido. Aqui já tá rodando já, ó. Vai dar bastante caju, viu, esse ano. Cajeiros aqui já estão. Vai chegar aqui a safra do caju agora. Essa cantiga, pessoal, é a cantiga da cigarra. Mais um pouquinho pra cá, pessoal. Tanto de caju, pé de cajueiro que tem aqui, ó. Muito pé de cajueiro, viu, pessoal? Manhãzinha aqui de sábado. Aqui um pouco dessa paisagem aqui, ó. Aqui é os cajueiros, pessoal. Estamos só aqui na espera aqui da safra de caju. Folha aqui que tá no chão, né? Vai dar certo. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Peitolzão que tá no chão aqui, ó. Antigo, viu? Esses cajueiros aqui são muito antigos. Olha o tamanho desse aqui que cai no chão, ó. Né? Pois é, pessoal. Olha a paisagem bonita aqui dos cajueiros, ó. Tem mais bem ali, né, pessoal? É muito cajueiros. Pois é, pessoal. Estou mostrando aqui para vocês aqui um pouco dos cajueiros aqui, que tá chegando a safra do caju. E para o seu cajueiro dar mais fruta, mais rápido, coloca água com açúcar e pólvora ali nas folhas do cajueiro. Mais outra. Os cajueiros já estão dando, ó. Certo, que tem mais, ó. Ali tem mais. É isso aí, pessoal. Aqui tá cheio. Aqui tem um pequeno que tá nascendo. Logo ele tá grande. Pois é, vou passar por aqui. Estamos chegando aqui nos bananeiras, coqueiros, mais bananeira, e ali tem as mangueiras. Ali tem as mangueiras.
Pois é, pessoal. Olha o som da cantiga aí, ó. Olha o som da cantiga. Deus. Pois é, pessoal, com o som da cantiga, com essa paisagem, esperando aqui a safra do caju. A gente vai ficando por aqui até o próximo vídeo, se Deus quiser. E acompanhe a gente aí no canal Sou da Roça Nordestina. Com essa paisagem, pessoal, me despeço de você. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, pessoal!